Não. Ai. Não acredito que eu vim parar aqui de novo. Cadê aquele velho e aquela velha zumbi? Eles não estão aqui. Melhor para mim. A aranha sumiu. Au. Nunca me senti assim tão livre. Enfim. Posso ficar aqui olhando para a liberdade. Para o mundo. Ué. Vamos correr. Ficar em paz. Nunca me senti. Eu só tenho que sair desse lugar. Eu só quero ir pra casa. Mas que pedra é essa, velho? Eu nunca vi ela por uma entrete. Pedra é essa? Não, nem vou quebrar. Com a mão não dá pra quebrar a pedra. Um sobrevivente. Alguém viveu. Ah, eu vou ser o primeiro que não seja pra me vender. Eu tenho dois ossos aqui. Esse coral se parece um pouco com aquela pedra. Beleza, não tô nada pra trocar com você. Mas que lugar estranho. Isso aqui é louca. Essa casa aqui já tem um jogo. Bem, eu vou morar aqui por enquanto. Falou! Eu só quero dormir. Ah.